sobe rápido, né? Eu vou botar ali, vou deixar ele sair. Eu tenho que subir. Meu carro não é quatro por causa. Deixa aqui. Tá atrás da mãe. Uma primeira aqui para o Jaraguá. Será que eu deixo aqui? Ou... Onde que tu foi? Que o carro tá subindo. Lá no faxinal do Pepe. Vou te mostrar o vídeo. Não, no asfalto aqui não posso, só no mar. Uma vaca! Uma vaca solta! Ai, que lindo! É um coelho! Não é vaca! Que bonita, olha lá! Tem que fazer vídeos! Acho que é isso que eu tinha. Por que eu não vi o vídeo? Aqui é esse quarto, é o nome dele, é
força é reduzida, é pra ele ter mais força, é sempre tiver uma lama muito. Ah, que atolou, tem uma telha muito pesada. Só que aí também tem que ter um pneu mais pesado. O Jôni é bem cuidadoso. Não adianta correr que nem o louco e depois capotar e depois. Aí isso foi, e pagar com. Aí também a gente não vê o trajeto ali, os matos, depois. Eu não sou vendo mato nenhum, eu só preciso olhar muito. Boa pra cá, né, Ju? É. Marto Liebenzeit. Ah, Jesus, é, esse é o morro. Esse é o mais incrível. É. Esse acho que é o melhor. Agora pode escutar com a mão. Não, ele vai. Vai, tia. Você Estraga
mais justo. Acho que eles fazem isso pro pessoal não vir, sabe? Que não vai vir muito maluco vir aqui se trocar e fazer festa. Eles têm que deixar o acesso mais difícil pro pessoal não ter tanta coragem de vir. Não, existe gente que vem com mais dinheiro. Mas é bonito, hein? Uhum. Pô, é igual o speedball. Não, já vou colocar aqui no pé. Não sei, Josi. Eu acho que é parecido. Eu acho que lá é 938. Acho que é mais alto. Eu vou pegar só meu celular e aí já tô saindo. Ah, tu sai ali, né, Josi? É, que tem que sair de bunda, que é mais fácil, porque é muito alto. Eu quero um casaco pra não pegar a gripe do Jaraguá. Já. Já vem. Tá.
Um pouco. É melhor ir nós não ir, mas depois tu não tem que descer, depois descer mais. Depois a gente tenta descer todo mundo de uma vez só? Tá, mas tu viu o chão tá queimado, saiu o cara da caminhonete. É, eu achei que era do meu, mas era do cara, né? Ah, consigo não subir aqui. Sim, aperta ali. Aí ele desce tudo. Aperta, força. Ah, mas você quer do meu, mas era do cara, né? Aquela caminhonete boa ali. Ele acho que não usou o freio motor, sabia? Sim, eu vi só no freio motor. Ele liguei a 4x4, só num pedacinho. Mas tu demorou tanto por quê? Porque é tão longe ou tu já olhou alguma coisa? Não, é longe. E como é que era pra eu subir? Ia dar tranquilo ou não? Ah, tinha uns pedaços ruins, acho que tu não ia querer subir. E descer tu só veio freio motor? Tu não botou nem 4x4, 4x2, nada? Porque se o cara vem só no freio... Se o cara vem no freio, se ele não usa o freio motor, eu escutei até barulho do disco de freio do carro dele. Sim. Ele acabou com o freio dele. Sim, ele pode ficar sem freio nenhum, sabia? Eu vou ter que depois sem freio motor também, mas sempre vou ter que ir numa primeira ou também numa segunda. Uma primeira, porque na segunda eu vou ter que usar muito freio ainda, né? Ah, não, não ia botar meu carro aqui. E se cruzar com alguém aqui? Tá aí, tirar se fosse a pé aqui. É tão longe assim? Que bem que tem gente que foi a pé. Tu não precisa botar 4x4 aqui, de uma aqui. Só lá bem chegando lá em cima. Eu tinha voltado aqui, mas a gente anda aqui, né, nesse terreno, não anda de 4x4. Ah, sim. Ah, tá feio aqui pra cima. Meio a Bini botou o carro dela aqui pra cima, tá bom? Não, ela só fora, tava na igreja, acho, né? Não, tem um morro da antena, foto da Bini. É que ela botou o Citroën dela aqui em cima. Quem volta?
que merda se cruzar com alguém aqui, ah, não, não, não. Sim, cruzou, mas ele não derrubou. Não, tu devia ter sentado na frente. Eu sou uma leve tinta pra trás. Credo, mas eu nunca. Eu não tô tão pesado que tá. Quase vira pra cá, a gente vai cortar pneu ali nesse buraco. Não, subindo ali na linha. Esse trecho de estrada aí é o muro todinho da linha. Assim, ó. Aham. Uhum. Que o Vomir botou o carro dele. Esse é assim, ó. Gráficos assim, tá? É que ela me convidar, eu devia tomar desculpa. Ah, não vou. Não precisa nem convidar. Imagina a gente consegue tomar o carro dele. Ela tá sentada aqui na frente? Ela tá com dor no pescoço, ela tá tensa. Quem? A tia Ivy. Ah, eu imagino que ela tá tensa. Por quê? Porque fica tenso quem vê a buraqueira. A gente tem medo, a gente se preocupa. Eu não vi. E aí, como é que os caras são com bicicleta? Ah, você vai tomar, né? Vem aqui. Ó. Oh. Isso daqui nem é buraco. Não, é com pedra solta, meu filho. Tá louco? É. Olha assim, ali. Tem que ir ali, ó. Bem no canto. Tá aqui, eu subi bem aqui. Com as duas rodas no chão. Queria ver que a marca do pneu ali. Não, eu não botaria nem teu carro aqui. É mais... Eu sei que é feito pra isso, mas não botaria. Se fosse meu, eu não botaria. Ele pediu um 4x4. É. Nossa, se o Palmeiras tivesse um carro assim, ele subia aqui no morro dele. Então. Ah, vontade, porque lá é bom, né? Chega de lá, né? Tudo bom, assim, se é crescido. Agora é com o carro, né? Tô, eu fico com pena do teu carro. Eu tô dando pena do teu carro. Ai, eu não queria cruzar com o carro por aqui. O que é esse monte de carro antes que desceu? Tu não cruzou com eles? Enquanto nós estávamos parados, ele desceu uns 4, 5 carros, né? Ah, eu cruzei com um. Dois, mas foi bem no início. Né? Olha a cidade. Oh, se tu lá ver, bater com. Tipo, não bater, tipo, ficar com o carro na tua frente aqui, como é que faz pra cruzar? Não faz. Foi se olhando. Vem, como é que vai passar? Aqui o lance é via pé. É, mas por isso que a gente estranhou que demorou tanto. Você tá, mas a gente já tá vendo a antena tão longe assim, ali pro Maristela. É pro sinal, o John já deve estar aproveitando pra ver algo. E vai voltar com elas todas e a gente vai subir e vai olhar. E depois já deu, né? Pra não ter que fazer mais uma viagem. Opa. Opa. É, o negócio é isso ali, ó. Prosa ainda. Eu acho que com o motor mais perigoso é mais rápido, mas é mais perigoso. Não, muito mais tranquilo. Ainda mais na estrada assim. Moto de trilha é a coisa melhor que tem. Não, não é pra ser mais perigoso porque, mano, a moto é muito mais fácil de virar. Não. Então fica nenhuma luz acesa pra saber quem engatou. Quando eu desliguei agora. Agora que tem de novo. Ah. Me ergui pra ver se ele me abre. Mas eles deveriam fazer tudo assim, tá aí em cima. E mais largo. Eu acho que é mais fácil ver do que o Morro Azul. O Morro Azul não tem poucas partes que é assim. Ah, tem! Oh! Pizzaria tem tudo. Devia ter, né, pessoal? Não sei se tem. Foi sacrifício nisso, não tá bom? Sacrifício? Quando dá ré, né? Nesses morros, pode queimar a embreagem. É,
É? Não pode deixar assim já? Pode. Aqui mesmo? É. Porque pra queimar embreagem de ré nunca pode andar num lugar assim. Deixa a marcha engatada. Tem certeza? Eu tô muito obrigado. Deixa uma garrafa aí, bebê. Cachaça. Ah, é. Onde que eu ia levar pra uma? Cuidado, bebê. Fica em pé, tu não consegue ficar em pé? Vai descer assim, engatinhando? Não. Agora tu dá um salto, né, minha querida? Thank you.